Família, eu sou o Maicon, da equipe Spirit Boys Caçadores de Fantasma. Primeiramente, quero agradecer a todos vocês aí que estão no canal aí junto com nós. Agradeço pelo carinho, agradeço por você estar participando, deixando comentário, deixando sua curtida nos vídeos do canal Spirit Boys Caçadores de Fantasma. Pessoal, ano que vem, 2022, chegando aí com muita alegria e vamos ter novos vídeos, se Deus Nosso Senhor permitir, ajeitando alguns lugares aí para nós gravar, beleza? Gravaremos, começamos novamente. Paramos um pouco aí, como todo mundo sabe, por alguns transtornos que vieram acontecer, né? Mas, infelizmente, acontece, a gente nunca está preparado para esse tipo de acontecimento. Trouxe aqui uma mensagem para todos vocês, amigos e amigas do canal Spirit Boys, desejando a vocês a todos aí um 2022 repleto de coisas boas, certo? Atenção, amigos passageiros, para a próxima viagem. Por volta de mais ou menos 12 horas, começaremos mais uma viagem com um trajeto de 365 dias. Planejem bem seu destino e embarque na plataforma 2022. Os que tiverem mágoas, pendências e tristezas antigas na bagagem, por favor, despachá-la no portão 2021. Os tripulantes que trazem sorriso nos lábios, coração puro e mãos prontas a construir, terão assento preferencial. Cinto de segurança é recomendamos que ninguém, em hipótese alguma, utilize a saída de emergência durante a viagem. Em caso de turbulência, mantenha a calma, a fé e a confiança no piloto dessa aeronave, Senhor Jesus Cristo, que em todo o percurso estará ao seu lado de cada passageiro. Desejo a todos uma ótima viagem, um excelente pouso ao ano de 2022. Que chegue cheio de saúde, muita prosperidade, acreditar na força interior potencializa nossas conquistas. Vamos celebrar a vida. Deus nos abençoe. Que assim seja. Pessoal, um feliz ano novo aí, uma mensagem bonita que eu peguei via WhatsApp, tá, pessoal? Eu gostei e tô passando para vocês aí, então vamos embarcar nesse voo 2022 com muita alegria, muita paz. Você que não é inscrito no canal aí, se inscreve no canal, dê seu like, ativa o sininho para receber as notificações e até 2022! Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could put it in a machine. Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine. I'd come and get you, I can't forget you. I wish that, I wish that, I wish.
wish that you